Olá, boa tarde, hoje é dia 11 de março de 2022, março, começa a temporada de declaração do imposto de renda e você, eu sei que já está esperando, está pronto aqui o meu tutorial com o programa de 2022. Teve mudança, teve mudança, fazia tempo que não acontecia assim uma mudança tão substancial, apesar de que ela é mais estética do que assim substancial, mas de qualquer maneira, esse ano tem mudanças no programa da Receita que implicar em mudança de código da, da declaração, tudo mais, já está tudo aqui, ó, separadinho, tela a tela para você conseguir fazer sozinho, sozinha a sua declaração de imposto de renda no que diz respeito ao fundo imobiliário, né? Também não vou resolver o problema todo e, e te dizer como faz para declarar tudo que você tem, ainda mais se você faz a declaração completa, é bastante informação que a gente tem para dar. Bom, a gente tem uma hora. E tem bastante coisa para te mostrar aqui para eu te falar, então é melhor que a gente comece logo falando desse tutorial. Eu, como disse, peguei as telas do programa, tudo passo a passo. E no final, assim, eu não tô. Eu quero terminar esse vídeo em uma hora, mas depois a gente bate um papo um tempo a mais e eu pego as dúvidas de quem está ao vivo sobre fundo imobiliário, né? Também senão o negócio fica com um escopo muito aberto. Vamos lá? Vamos entender o passo a passo? Ó, preparei aqui Olha aí, a cara dele já está diferente. E a Receita está comemorando 100 anos de imposto de renda. Vamos pagar por mais 100 anos, que tomara, né? Essa é a cara do, do programa de 2022. Aí você pode falar: putz, Arthur, mas eu declaro pelo celular, eu declaro pela, agora pelo web e tal. Eu não consigo pegar todo, todas as três formas. Então eu vou focar aqui no programa da, da Receita Federal e já começo assim né, sabendo que o assunto é espinhoso já deixo essa mensagem para você assistiu o vídeo fez sozinho sozinha ficou com dúvida mesmo tem algo que você discorda do que eu estou falando faz o seguinte procura um profissional habilitado esse profissional é um advogado tributarista ou um contador porque tem horas que por melhor que eu queira te entregar essa informação e que outras tantas pessoas que eu sei que vão fazer esse tipo de conteúdo queiram te ajudar, tem, tem dúvidas que a receita deixa em aberto mesmo, que a gente não consegue responder. Então aí, se algo te parece muito diferente, muito estranho, não adianta ficar procurando nas redes sociais o que falou A, B ou C. Vai procurar logo um advogado tributarista ou um contador, tá bom? Mas vamos lá, eu acho que é possível fazer a declaração, eu pelo menos faço a minha sozinha, Sempre de acordo com o passo a passo que eu vou te passar aqui. Vamos lá! E a gente vai declarar: você que investiu em fundos imobiliários no ano de 2021, que isso fique bem claro, hein? O que você fez em 2022 é assunto só para o ano que vem. Arthur, comecei a investir agora em 2022, né? Então isso é assunto para o ano que vem. Se você investiu em fundos imobiliários em 2021, então aí você tem que declarar. O que, que você vai declarar? Propriedade de cotas, se no último dia do ano você tinha cotas. Valores recebidos como rendimentos. Então, se você investiu, ficou um mês que seja com algum fundo imobiliário, você recebeu o rendimento, tem que declarar. Valores em trânsito, é um negócio mais raro de acontecer, mas pode ser que no seu informe tenha isso. Resultado das operações: comprou e vendeu. Não tem mais nada, mas vendeu em 2021. Então, você teve um resultado: lucro ou prejuízo. E isso precisa ser declarado. Reembolso de rendimentos e imposto de renda retido na fonte em caso de aluguel de cotas, esses dois temas são bem mais raros e temas que surgiram um ano passado, desde que a Bolsa permitiu que fosse feito aluguel de cotas de fundos imobiliários. Então eu deixo lá para o final porque pouca gente vai ser impactada com isso. Mas se foi o seu caso, se você alugou cotas, então também vou te mostrar como fazer a declaração. E caso você tenha recebido uma amortização total. O que também é chamado de resgate do fundo imobiliário, outra situação bem rara de acontecer, também te mostro como fazer essa declaração. Enfatizando aqui em tudo, sempre referente ao ano de 2021. Reúna as informações, antes de, de começar a fazer a sua declaração, já reúna todas as informações. Você precisa saber os valores de compra das suas cotas, os valores de venda, caso você tenha feito venda, e aí com as duas informações você apura resultado. Né, o resultado das operações, lucro ou prejuízo, tem que ter os informes de rendimentos e outros recebimentos, caso tenha acontecido, como a amortização que eu falei agora, direitos, aluguel de cotas e tudo mais. E aí, deixa eu conversar um pouquinho com você, ó. traz aqui para mim, Linda. Eu sei que uma das, das preocupações quando começa essa temporada é sobre os informes de rendimento. Tem gente que não recebeu ainda, tem gente que recebeu e acha que está errado. É, tem muita dúvida, já tem dúvida antes de começar. Já tinha gente perguntando lá do fundo MOL 11, e, e eu já recebi essa, essa dúvida por, pelas redes sociais também. Que eu não vi esse informe, então eu não sou cotista do fundo, eu não recebi esse informe. Mas as pessoas estão dizendo que tem ali valor referente a janeiro. Se ele estiver somado como tudo que foi pago em 2020, provavelmente essa informação está equivocada agora se ele tiver como provisionado e não pago então isso pode estar certo de qualquer maneira entre em contato com o administrador ou com a administradora do fundo se for necessário eles vão retificar então eu sei dessa preocupação primeiro até o ano retrasado as coisas chegavam por carta aí o ano passado começou a digitalizar até por causa da pandemia esse ano a maioria da, das administradoras estão disponibilizando de maneira digital isso Facilita para a grande maioria das pessoas, porém dificulta bastante para quem não tem muita facilidade com o meio digital, né? principalmente os idosos. Então, tem gente que eu sei que está com dificuldade de, de acessar, porque antes tinha uma, um certo conforto. A carta chegava. Nossa, eu nem lembrava que eu tinha recebido rendimentos desse fundo. Eu tive ele por dois meses e vendi e tal. É, mas a carta chegava. Agora não, eu tenho que ir atrás. E cá não, não existe um padrão, né? Cada administrador tem uns que mandam por e-mail, tem outros que disponibilizam num portal, que tem que fazer um certo cadastro, coisa assim. Então, eu sei que esse ano tem uma dificuldade a mais para uma certa parcela de investidores e investidoras para ter acesso aos informes. Uma vez que você consiga todos os informes, pode ter informação errada? Pode ter informação errada, acontece. E aí, o, o administrador, a administradora que gerou isso, tem tempo de retificar e te avisar agora, tem um, um novo disponível. Então, não tenha pressa também de fazer essa declaração, tá? Porque eu, por exemplo, recebi um informe é, de, de um fundo que a minha mulher lá tinha, que tem informação errada. Eu tenho certeza que tem informação errada ali. Então, é, vou aguardar o informe correto. Mas, considerando que você tem todos os informes e que está tudo certo, como que você vai fazer a declaração? Vamos voltar a olhar a tela aqui, ó. No informe de rendimento, que tem mais ou menos essa cara, as informações são padronizadas, mas a aparência dele não. Você vai encontrar o CNPJ da fonte pagadora, sempre tem essa primeira informação que aparece: CNPJ da fonte pagadora. No entanto, a gente vai ver aqui: essa é uma grande dúvida, nem sempre é esse CNPJ que você vai utilizar. Quantidade de cotas de um FULO que você tinha em 31 de 12 de 2021, certo? Para declarar em bens e direitos, é só o que você tinha no último dia do ano. Valores recebidos de rendimentos, isso você vai encontrar também. Valores recebidos de amortização, se for o caso, e créditos em trânsito, né, se, se aconteceu. O que, que não tem no informe de rendimentos se você precisa dessas informações também? O preço de compra das cotas, o valor que você pagou pelos fundos imobiliários, isso aí você tem que ter um controle próprio. Lucro ou prejuízo com vendas, vem do seu próprio controle. E o CNPJ do fundo imobiliário em si. Nem todos os, os informes de rendimento trazem essa informação. Se você não sabe o preço que você pagou pelas cotas, ou o preço que você vendeu, assim, você guardou na memória, não sabe exatamente, então você vai procurar essa informação nas notas de corretagem. Vai lá pela corretora onde você fez as suas operações, entra no sistema e baixa todas as notas de corretagem do ano passado. Ou se você já tinha fundos há mais tempo, desde quando você comprou, tá? Olha aí alguns outros uh, informes de rendimento. Perceba que cada um tem um jeitinho diferente, mas todas as, as informações constam lá, inclusive com o, o local onde elas devem ser declaradas no, no programa de imposto de renda. Então vamos começar efetivamente a declarar. Começando pela propriedade de cotas. Aquilo que você tinha em 31 de 12 de 2021, você vai lá no programa da Receita. Se você tinha, você comprou cotas de um fundo imobiliário, isso é um bem que você tem. Então você vai em bens e direitos, certo? Vai lá clicar no menu bens e direitos, clico lá, abre essa tela e aí você clica no botão novo. Vou declarar um novo bem em direito. Perceba que é o mesmo procedimento que você vai usar para declarar a sua casa, o seu carro, qualquer outro bem que você possua ou direito que você possua. Fundo imobiliário é um dos seus bens. Então vai lá, clica em novo, e aí abre, ó lá, onde você vai clicar no botão novo. E aí vai abrir essa ficha que tem as novidades do ano de 2022. Até o ano passado, você simplesmente colocava o código do bem ou direito. Agora a Receita separou em grupo e código. Então para este ano você vai selecionar o grupo 7, que é fundos, então o, o grupo e especificamente o código 3, que é de fundo imobiliário grupo 7 código 3 para quem já estava habituado até o ano passado ficou fácil porque o código era 73 então agora é grupo 7 código 3 tá? fundo de investimento imobiliário é seu é do, né, do titular deixa lá essa essa cliquezinho aqui se é seu se for do seu filho da sua filha do seu dependente você vai clicar no dependente mas eu vou usar sempre aqui como se fosse do titular localização já vem preenchido e aí tem que preencher o CNPJ. Bom, eu vou, a partir desse ano, começar a te dizer para usar o CNPJ do fundo e vou te explicar por quê. Então, grupo 7, código 3 e aí as partes que você vai preencher. No CNPJ, no campo CNPJ, use o CNPJ do fundo. Neste campo, discriminação, onde você pode escrever o que quiser, a receita diz para você escrever o seguinte, o nome da administradora e a quantidade de cotas. Posso escrever mais do que isso? Pode, se você se organiza melhor com mais informação, faça. Eu, por exemplo, vou sempre usar aqui o código de negociação do fundo, o ticker, porque me facilita para a minha própria organização. Veja que não é uma informação obrigatória, mas eu vou incluir. Tá? Não tem nenhum problema no campo de discriminação, você pode escrever o que quiser. Precisa escrever o nome do administrador e a quantidade de cotas. Isso precisa. Já vou te mostrar por que eu afirmo isso. Além disso, você pode escrever o que bem quiser. E outra novidade do ano de 2022 que você está vendo aí, ó, lá embaixo na tela tem rendimentos associados e dois botões: informes, é, informar rendimento isento ou informar rendimento exclusivo. Então, isso foi uma, uma tentativa de facilitar a, a declaração de imposto de renda, uma mudança do, do programa para este ano. Depois, eu vou tratar dela. E te mostrar as duas maneiras de, de fazer esse informe de, do que você recebeu. Bom, uma fonte super importante de consulta é o próprio menu de ajuda do programa. Você vai lá, clica em Ajuda, ele abre todo um manual, vamos dizer assim, da declaração. E aí, quando vai em, em Como Declarar as Coisas, tem essa tabela com o código do bem, a obrigatoriedade de declarar. E quais as informações e o conteúdo do campo discriminação? Então a gente vê lá que no grupo 7 de fundos, isso vale para todos eles, inclusive para fundo imobiliário, você é obrigado a declarar. E o que, que tem que declarar? No campo lá, discriminação, a instituição financeira administradora do fundo e a quantidade de cotas. Se a conta for conjunto, nome da, da, de inscrição ao CPF do cotitular, e além disso. O CNPJ do fundo. É isso que está escrito lá. Então, meu primeiro entendimento para dizer que a gente vai usar o CNPJ do fundo aqui na, na, na ficha Bens e Direitos. Outra coisa, ah, deixei maior para você enxergar aí: então, a Instituição Financeira Administradora do Fundo, quantidade de cotas e se a conta for conjunta, o nome e o número da inscrição. Então, você vai escrever o nome da administradora, quantidade de cotas e depois o CNPJ do fundo. Especificamente a administradora MAF, ela colocou isso no, no informe de rendimentos que ela enviou. Olha, caro beneficiário, essa parte aqui, ó, informações complementares. Caro beneficiário, solicitamos que as informações de rendimentos recebidos, impostos retidos, quantidade de cotas e posição quando houver, sejam declarados utilizando como vínculo o CNPJ do fundo. É uma informação oficial? Não, é uma interpretação desta administradora. Mas eu estou juntando o que está no manual do programa, mais essa interpretação da administradora, e eu vou passar a usar o CNPJ do fundo, certo? Na, nas declarações. Então, vou usar como exemplo esse ano o BTLG. Vamos imaginar que você comprou cotas do BTLG no ano de 2021 e que você mantinha essas cotas no dia 31 do 12. Como que vai declarar? Bens e direitos, novo bem e direito, grupo 7, código 3, põe o CNPJ do fundo e aí vai lá na discriminação, tem que escrever o nome do administrador e a quantidade de cotas. E eu vou colocar, vou deixar maior aqui para você ver, vou colocar o código de negociação do fundo. Tá? Para mim, facilita quando eu vou me organizar. Então eu, eu coloquei lá: BTLG11, administradora BTG Pactual Serviços Financeiros DTV MSA. Quantidade de 50 cotas. E aí, o que, que eu declaro? Se eu não tinha em 2020, eu comprei em 2021, então a situação em 31 de 12 de 2020 é zero. Ele não existia como um bem ou direito meu. Já em 31 de 12 de 2021, eu tenho que colocar lá o valor que eu paguei pelas cotas. Então, se eu pegar o preço e multiplicar pela quantidade de cotas, eu vou ter qual é o valor que eu investi. E muita atenção aqui. Não é o preço das cotas no dia 31 do 12, é o preço que você pagou. A, a Receita Federal não quer saber quanto ele estava valendo no dia 31 do 12. Ela quer saber por quanto você comprou, tá? qual foi o valor do seu investimento em, em qualquer data de 2021. Esqueça o valor de mercado, se ele estava mais caro, mais barato do que você pagou, isso não importa. O que importa é qual preço você pagou. Então isso você vai encontrar na nota de corretagem. Quantas cotas, que preço pagou, qual, seu, qual foi o seu valor de aquisição. Tá? Então é isso que vai ser declarado em 31 de 12 de 2021. No informe de rendimentos, você vai receber que tinha, né, nesse exemplo aqui, que você tinha 50 cotas. Mas não vai estar tá lá qual foi o valor do seu investimento. Essa é uma informação que você que tem que saber, tem que fazer o seu controlezinho gerencial. E a novidade da declaração. Do, de 2022, ah, só para fechar essa questão do valor, ó. eu estou simulando aqui que teria sido uma compra de 50 cotas a R$ 105,30. Então 50 vezes 105,30 R$ 5.265 é isso que eu declaro lá para a Receita Federal. E qual que é a novidade desse ano? Embaixo já tem esses botões para rendimentos associados. Informar rendimento isento. Então recebeu rendimentos do do fundo que você está declarando, que né, se você está declarando aí porque você tinha em 31 do 12, já quer aproveitar e, e informar os rendimentos, então clica aí em informar rendimentos isentos. Seria nesse, nesse botão aqui, ó. Informar rendimentos isentos. Está vendo? Clicou lá, vai abrir, vai abrir uma outra tela. Então, declarando rendimentos pela aba Bens e Direitos, que é a novidade do ano. A tela que abre é muito, é, não é que é muito parecida, é a mesma tela de, de por onde se declara rendimentos habitualmente. Ela só fez, a receita só fez um link que de bens e direitos já te manda para essa, essa tela. Então ali o tipo de rendimento é 26 outros, certo? Não tem um, um código específico para rendimento de fundo imobiliário, então você vai no outros, é o titular, vai aparecer o seu CPF e o seu nome. E aí você vai colocar o CPF do fundo, porque foi o mesmo que você colocou lá em bens e direitos. Se não aparecer automaticamente, você digita o nome do fundo, BTG Pactual Logística, que é o que eu estou usando de exemplo de declaração esse ano. E na descrição, coloca lá rendimentos de FI, qualquer coisa assim, não tem um padrão, mas rendimentos de fundos, fundos imobiliários, rendimentos de FI, basta né, para a receita saber qual é a origem desse, desse dinheiro. E aí coloca o valor o valor eu pus aqui R$ reais hipoteticamente, certo? Então eu fui lá em bens e direitos, declarei que eu tinha comprado 50 cotas do BTLG por um, qual que é o preço que eu não lembro de cabeça, 105,30, e note que eu não estou colocando o preço, né? estou colocando o valor, o valor, 5.265. Então declarei que eu tinha que eu tinha 50 cotas do BTLG11 e que eu Paguei por ela R$ 5.265,00 pelo total de cotas. Aproveitando que esse ano já tem o botãozinho lá, cliquei em informar rendimento isento e aí fui redirecionado para a página de rendimentos isentos e não tributáveis. A, o CNPJ, o fundo já puxou, mesmo que estava em bens e direitos. Eu complementei, se for necessário, né, se não tiver já preenchido com o nome do fundo. Depois eu pus a descrição: rendimentos de fundo imobiliário informei o valor. Este valor que eu estou informando, esse aí tem que estar tá igualzinho do informe de rendimentos. tá? Isso não é um controle que eu preciso fazer. No informe de rendimentos vai ter lá qual foi o total que eu recebi de rendimentos no ano. Certo? Bom, ok, cliquei em ok, o que, que vai acontecer? Ah, o programa da Receita vai me mandar para a tela principal do menu rendimentos isentos e não tributáveis. E aí pode acontecer o que, tá, o que você está vendo na tela aqui, a duplicidade... Da, da informação. Isso vai acontecer caso você já fosse cotista desse fundo no ano anterior. Então, para quem já investe há mais tempo e declarou no ano passado, o programa da Receita ele guarda essas informações dos bens e direitos, só que ele deixa o valor zerado. Muito provavelmente para facilitar a sua declaração, só que o valor está zerado. Se você declarou, quando deu ok, ele vai duplicar. Se é um fundo que você não tinha antes, não vai acontecer, mas um fundo que já foi declarado em anos anteriores, aliás, no ano anterior, ele vai aparecer duplicado. Se isso acontecer, exclua o que está zerado. Tá? Caso exista um lançamento duplicado, exclua o do ano anterior que vai estar tá duplicado. É só clicar em excluir lá, não vai acontecer, não vai ter problema nenhum. Pelo contrário, vai deixar a sua declaração correta. Vamos voltar para o bens e direitos. E outras situações que você tem que declarar lá da sua propriedade das cotas que você tinha em 31 do 12 de 2021. O primeiro exemplo que eu dei é: comprei 50 cotas durante o ano e não fiz mais nada, né? No dia 31 do 12 eu tinha ainda aquelas cotas, declarei o, o que eu tinha feito, mas ao longo do ano você pode ter comprado mais, pode ter vendido. Então a gente vai ver essas situações. No primeiro exemplo. Eu já tinha comprado essas 50 cotas no ano de 2020. Em 2021 não fiz nada, nem comprei mais cotas, nem vendi cotas, continuei carregando, sou investidor de longo prazo, carreguei durante todo o ano sem nenhum tipo de alteração. Então o que, que eu vou fazer? Essa informação ela já aparece, inclusive, nos meus bens e direitos, porque se eu já tinha comprado em 2020, eu já tinha declarado em 2021. Então vai bastar eu clicar em repetir. A situação em 31 de 12 de 2020 já estava é, preenchida, 5.265. Eu não comprei mais cotas, não vendi cotas, então basta eu repetir. Então perceba aqui, ó, fica reforçado aquilo que eu te falei, que a Receita Federal não quer saber o valor atual das cotas, ela quer saber o valor pelo qual você comprou as cotas. Enquanto você não vender, você vai ficar repetindo. Se você for cotista desse fundo por 10 anos, não comprar mais nenhuma cota, não vender cota, você vai ficar só clicando em repetir, repetir, repetir. Não importa o valor atual, importa o valor de aquisição. Então, essa é a primeira situação. Cotas que você já tinha desde o ano anterior, que já tinha sido declarada em 2021 e que agora, em 2022, se você não mudou a sua posição, basta clicar em repetir. Agora, e se você já tinha comprado em 2020, e aqui para melhorar o entendimento, eu mudei o preço. Digamos que em 2020 você comprou 50 cotas a R$115,00. Isso já estava declarado. A situação em 31 de 12 de 2020 você já tinha declarado receita. Investir 5.750 em 50 cotas desse fundo. Só que durante o ano de 2021 você comprou mais 50 cotas. Então o que, que vai acontecer? Na situação de 31 de 12 de 2021, você vai informar o seu novo valor de investimento. Você já tinha investido 5.750 e agora investiu mais durante o ano de 2021. Soma todos os valores que você investiu e declara lá. Ó, a situação em 31 de 12 de 21 era de 11 R$ cent... 11.015. Então a Receita percebe que houve uma evolução patrimonial e, e vai cruzando as informações para entender tudo o que está acontecendo com o seu patrimônio. Então o que, que você vai fazer? Atualizar o valor de aquisição e Atualizar a quantidade de cotas, porque já vai aparecer, porque você já tinha declarado em 2021 a informação que você tinha dado: 50 cotas. Só que agora, como você comprou mais 50, você vai declarar que tem 100 cotas. Atualiza essa informação. Só isso. Outra situação possível: uma venda parcial. Você já tinha comprado 50 cotas a 115 reais no ano de 2020, já tinha declarado lá que então. No último dia de 2020 você tinha R$ 5.750 desse fundo e durante o ano de 2021 você resolveu vender uma parte, vendeu 30 cotas. Importa aqui a que preço você vendeu e se isso deu lucro ou prejuízo? Não ainda. Estamos na ficha de bens e direitos, não é lugar de se preocupar em qual foi o resultado da operação. É só informar qual é a situação atual deste bem que já havia sido declarado inclusive. Então a situação atual é o seguinte: no ano de 30, no, no ano de 2021, no último dia do ano de 2021, quanto que você tinha desse bem? R$ 2.300. No ano de 2020 você declarou que tinha 7.000, 5.750, só que aí durante o ano você vendeu uma parte das cotas, 30 cotas no meu exemplo. Então, no final do ano, você tinha 20 cotas. E o, o valor atual do investimento R$ 2.300. Então basta colocar lá Atualizar o valor total de aquisição, que agora é um valor menor, porque você vendeu cotas. E também é atualizar o número de cotas. Você tinha 50, no exemplo aqui vendeu 30, passou a ter 20 cotas. Então, isso é um exemplo de uma venda parcial de cotas ao longo do ano. Compra de, outro, outra situação possível aqui: ó. compra de 50 cotas a 115 em 2020. E recebimento de amortização durante o ano de 2021. E aí, nesse exemplo, é uma amortização parcial. Digamos que você tenha recebido 350 reais de amortização. Olha, atenção, isso é um exemplo. O BTLG não distribuiu nada de amortização. Se você é cotista desse fundo, não vai se preocupar. É simplesmente um exemplo didático aqui para o tutorial de, de declaração. Então imagina que em 2020 você comprou 50 cotas do BTLG a 115. Já tinha declarado isso para a receita, então no ano anterior, você tinha R$ 5.750. Durante o ano de 2021, você recebeu R$ 350 reais a título de amortização de cotas. O que, que você vai fazer? Vai descontar do valor que você tinha pago o que você recebeu como amortização. Só se este for o, o título do, do provento, né? o nome do provento. A amortização de cotas. Tá? Recebeu como amortização, desconta do valor. Então, você vai declarar. Que a situação em 31 de 12 de 2021 era de R$ 5.400. O exemplo que eu estou dando era o valor de aquisição foi R$ 5.750,00, recebeu R$ 350 de amortização, então agora você ficou com 5.400 investidos, certo? E o número de cotas tem que atualizar? Não. Em caso de amortização, não, isso não muda a quantidade de cotas. Não foi uma venda que você fez. Você continua tendo a mesma quantidade de cotas. Mas o fundo devolveu para você uma parte do patrimônio dele, uma parte do valor investido, certo? Então você continua tendo a mesma quantidade de cotas, só que agora, como eu sempre uso como exemplo didático, você recebeu um troco. Pagou um preço pelas cotas, depois o administrador te devolveu um troco do preço que você pagou. Então isso não é rendimento, isso não veio como um lucro do fundo, eu, o administrador está devolvendo para você uma parte do investimento que você fez quando, quando comprou as cotas, tá? Isso é amortização, não muda a quantidade de cotas. Dúvidas, olha aí ó. E se eu comprei em 2021 e recebi amortização parcial também em 2021, então não é que eu já tinha declarado no ano passado e aí recebi durante, já tinha declarado em 2020 e aí recebi em 2021, como o exemplo que eu acabei de dar. Se eu comprei durante o ano de 2021 e recebi amortização também no ano de 2021. Como é que eu vou contar isso para a Receita? Na verdade, não precisa contar toda essa história. O que você vai fazer? Ó, voltando aqui para a tela, o que você vai fazer nesse exemplo, ó, comprei 50 cotas em 2021. O preço de aquisição de 2021, eu estou usando como exemplo 105,30. Então, digamos que eu comprei isso em janeiro de 2021. E lá por abril do, do ano de 2021, o fundo entregou R$ 350 reais de volta como amortização. Então, de fato, o que, que aconteceu? Quando eu comprei, eu paguei R$ 5.265. Depois, o administrador resolveu devolver 350. E isso fica muito claro porque o nome disso é amortização, certo? Então, o, o exemplo que eu dou sempre é do troco. Ó. Paguei R$ 5.265, recebi R$ 350 de troco, de amortização. Então, quanto efetivamente eu tenho investido nesse fundo? 4.915. Eu não preciso contar toda essa história para a Receita. Eu já vou logo e declaro 4.915, certo? Já declaro o valor líquido. O número de cotas não mudou, eu comprei 50, eu continuo tendo 50, tá bom? Outra situação, e se eu vendi todas as cotas no ano de 2021? Eu já tinha comprado no ano de 2020, declarei na, de, na declaração do ano passado. Aí em 2021 eu resolvi vender todas as cotas do fundo. Então no dia 31 de 12, eu não era mais cotista desse fundo. Eu vendi tudo o que eu tinha, toda a minha posição. Então o que eu vou declarar? Zero. Em 31 de 12 de 2021, zero. Não era mais um bem. Que eu tinha. Eu vendi. Então basta zerar a situação em 31 do 12 de 2021, deixa lá o valor igual a zero e, evidentemente, atualiza lá o número de cotas. Ó, zero. Mas só de você deixar a situação em 31 do 12 de 2021 como valor zero, a Receita Federal já vai saber que você não tem mais esse bem. Depois, na declaração do ano que vem. Você exclui ela dos bens e direitos. Ela vai, vai sumir caso você não tenha comprado novamente. Então, venda parcial de cotas, você vai simplesmente ajustar o valor, né? vai ser um valor menor, e, e ajustar o valor de cotas, o número de cotas vai para um número menor. Agora, se você vendeu tudo, você deixou o valor zero, em 31 de 12 de 2021, zero, e também zero a quantidade de cotas lá na discriminação. Mas e o lucro ou prejuízo, professor? Se eu vendi, vendi tudo, eu tenho o lucro ou prejuízo. Você vai informar, mas não é agora, é em outra parte do programa. A gente ainda está aqui só em bens e direitos, tá? Vamos focar nos bens e direitos. Depois eu vou te mostrar quais outros menus do programa da Receita que você vai informar é, a, os rendimentos que recebeu e o resultado das suas operações. Outra dúvida que eu recebo bastante, mas e se eu comprei em 2021 e vendi tudo também em 2021? Eu já falei algumas vezes desde o início desse tutorial. O que, que você declara em bens e direitos? O que você tinha no dia 31 de 12 de 2021. Então, se você comprou e vendeu durante o ano de 2021, você não vai declarar nada em bens e direitos. Você vai declarar o resultado dessa operação em outra parte do programa, mas em bens e direitos, não. Só o que você tinha no dia 31 de 12 de 2021. Comprou durante o ano, vendeu durante o ano. Para esta parte que a gente está falando, não tem nada a declarar. Agora, se você ficou um mês, que seja, dois meses, você recebeu rendimentos, certo? E os rendimentos você vai declarar. E quando vendeu, se apurou um resultado, lucro ou prejuízo. E este resultado vai ser declarado cada uma numa ficha diferente do programa, não na ficha de bens e direitos, tá bom? Essa é a hora que talvez né, você fala, putz, agora eu entendi o negócio do resultado. Se eu vendi, eu tive o lucro prejuízo, mas eu não, não sei dizer. Vai ter que saber, vai ter que descobrir, tá? Procure a corretora, é, baixe as suas notas de corretagem e faça lá a continha. Então, se você é um novo investidor de fundo imobiliário, bastante gente chegou no ano passado, está aprendendo na marra, e é assim que a maioria das pessoas aprende, que você precisa fazer um controle gerencial. Comprou fundo imobiliário, deixa anotadinho numa planilha, num caderno, do jeito que você preferir. Ou assine lá um, um serviço de que algumas corretoras oferecem de, de imposto de renda, tem um, um software que vai fazendo isso tudo automaticamente para você, mas você precisa saber. Tudo que comprou, a que preço comprou, quando vendeu, a que preço vendeu, para conhecer então as informações que você tem que declarar em bens e direitos e depois para conhecer o resultado das suas vendas que também vai ser declarado em outra ficha. Então vamos virar a página aqui. Já, já acredito tenha tirado todas as suas dúvidas sobre bens e direitos. Agora a gente vai ver caso de você ter recebido direitos e recibos de subscrição. Não é ter recebido, né? porque quase todo mundo que investe em fundo imobiliário é cotista de um fundo que fez alguma emissão de cotas e que entregou direitos de subscrição e que se foram exercidos se tornaram recibos de subscrição. A questão é, você vai declarar aqui caso você tivesse esses direitos ou esses recibos em 31 do 12. Então se eles apareceram no seu informe de rendimentos, né, em 31 de 12 de 2021 você ainda tinha o direito ou recibo. Então aí como que declara isso? Vou te mostrar aqui. Ó. É em bens e direitos, mas com, com códigos diferentes. O direito de subscrição, nesse exemplo aqui, ó, onde você encontraria essa informação na sua, no seu informe de rendimentos, vai estar em informações complementares lá. Ah, não tem nada em informações complementares, Arthur. Então você não tinha nada disso, não se preocupe. Mas se aparecer em algum informe nas informações complementares que você tinha. Direito de subscrição ou recibo de subscrição, então aí você vai se preocupar em declarar, principalmente os recibos. Geralmente direito tem código 12. Geralmente, não, nem sempre pode ter qualquer número aí como código, geralmente é 12. E o recibo geralmente tem código 13. Mas não se preocupe, ah, o código que aparece no meio é 17. Então, tudo bem, é, isso vai, você vai declarar como 17. No seu informe de rendimentos vai estar tá, vai tá escrito lá que é direito de subscrição ou recibo de subscrição. Basta copiar aquela informação. Então, se você tinha, apareceu no seu informe, digamos que apareceu só o direito de subscrição, precisa declarar? Não precisa declarar porque ele tem custo zero, valor zero, então não tem necessidade de declarar. A Receita não obriga que você declare um bem que, que tem valor zero. Você não declara lá todas as canetas Bic que você ganhou de, de brinde no evento que você foi lá na, na sua categoria profissional, entendeu? Não são todos os bens que você precisa declarar. Se ele tem valor zero, a Receita não precisa saber tudo que você tem. Então, como o direito de subscrição tem valor zero. Você não é obrigado a declarar. Mas, Arthur, eu sou assim daqueles que quer declarar tudo, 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 para não, não dar margem para malha fina de jeito nenhum. Tá bom. Quer declarar os seus direitos de subscrição? Então você vai lá em Bens e Direitos. Grupo 99, outros bens e direitos. Qual que é o código? 99 também, outros bens e direitos, porque não tem um específico para isso. E aí você coloca na discriminação. 22, no meu exemplo aqui, ó. você recebeu 22 direitos de subscrição do fundo Exemplo 12. Então, você vai colocar lá, ó, 22 direitos de subscrição do FII xpr 12, ponto. Qual que é a situação em 31 de 12 de 2020? Zero. E em 31 de 12 de 2021? Zero também. Mas, Arthur, apareceu no meu, no meu informe de rendimentos. Por que, que você está falando que é zero? Porque o valor do direito é zero, você não comprou esse direito. Você recebeu, certo? Você era cotista de um fundo que foi emitir novas cotas e que te deu o direito de comprá-las antes de outros cotistas. Ele deu. O custo disso é zero. Então, mesmo que você queira declarar, o valor em 31 do 12 é zero. tá? Não há necessidade de declarar. Se você quiser, custo zero. Agora. Caso você tenha exercido estes direitos, então o custo não é mais zero. Né? Você pagou o valor de subscrição das cotas para ter direito às novas cotas. E aí, se você não sabe, se você não fez isso ainda, o que, que acontece? Quando você exerce o seu direito, você tem que pagar o valor das novas cotas e, na maioria das vezes, você não recebe as novas cotas. Primeiro você vê esse direito ser convertido em um recibo de subscrição. Eu comprei, tá? exerci o direito, comprei, e aí me deram um recibo, como em qualquer compra que a gente faz de qualquer coisa. E esse recibo geralmente tem código 13. Apareceu no seu informe de rendimentos, então, um recibo de subscrição? Aí tem que declarar, também em outros bens e direitos, código outros bens e direitos, porque não tem um local, um código específico para ele. 22 recibos de subscrição do fundo exemplo 13, pelo administra administrado pela administradora tal SA. Agora tem valor, porque você pagou por eles. Onde você vai encontrar essa informação? No extrato da corretora. Não tem nota de corretagem de, de subscrição de direito, porque não é uma operação feita na bolsa, é uma operação feita na sua corretora. Mas aparece no extrato do ano de 2021 tem lá um, um débito, olha, né, subscrição do fundo tal valor tal. Então isso foi o que você pagou por esses pelas cotas, mas que ainda não, não se transformaram em cotas são recibos e assim apareciam no dia 31 do 12. Então você vai colocar lá na situação em 31 do 12 o valor que você desembolsou, né, que é o valor que você pagou pelas novas cotas. Tudo bem? Então recibos de subscrição apenas se você tinha em 31 do 12 você vai colocar na situação 31 de 12 2021 o valor total pago pelas novas cotas, os direitos que você exerceu e pagou. E eu, eu deixei aqui mais né, uma, uma mensagem para deixar bem claro aí quando você estiver revendo esse tutorial: isso é um exemplo de direitos que foram exercidos. E no meu exemplo, o valor pago foi de R$ 108,00 por cada nova cota. Então você tinha 22 direitos, exerceu. Comprou 22 cotas, novas cotas por R$ reais, Só que antes de receber efetivamente novas cotas, o que te entregaram foram recibos desta subscrição. Então, o que você tinha eram 22 recibos, pelos quais você pagou R$ 2.376,00. Tá bom? O valor pago no exercício dos direitos é o que você declara ali. Vamos trocar de menu agora. Vamos para os rendimentos. Mas deixa eu falar uma coisa para você. Arthur, tem essa novidade aí do programa da Receita. Eu posso pegar no Bens e Direitos e, colocando lá, grupo 7, código 3, fundo imobiliário tal, já clico ali embaixo já declaro os meus rendimentos. Então, eu preciso usar o menu rendimentos? Não precisa, mas provavelmente vai ter que usar. Tá? Dá para declarar tudo por bens e direitos? Dá, se for o caso de que todos os fundos. Dos quais você recebeu rendimentos, você ainda tinha no dia 31 de 12 de 2021. Mas pode ter acontecido de você ter vendido algum fundo ao longo do ano. Você trocou uma posição, você quis sair daquele fundo de shopping para comprar o fundo de logística e tal. Então, tem fundos que você não tinha mais em 31 de 12 de 2021, mas que recebeu rendimentos ao longo de alguns meses do ano. Então, tem que declarar e perceba que este não vai aparecer. Lá na aba de bens e direitos, porque você já não tinha mais no último dia do ano. Tá? Então, além dessa potencial necessidade de usar o menu específico de rendimentos isentos e não tributáveis, você tem também a opção. Ah, Arthur, eu estou tão acostumado a primeiro declarar só bens e direitos e depois ir lá e declarar rendimentos, que eu já, já acho mais fácil fazer assim. Então, faça. Você não é obrigado a usar a novidade lá que a Receita colocou. Não, não tem obrigação de declarar aquela via até porque perceba que quando em bens e direitos você clica lá em declarar rendimentos isentos a única coisa é que ele é um atalho para te levar para o mesmo lugar de sempre tá? então não tem obrigação se você se organiza melhor assim use o, o método que você já estava habituado declare só bens e direitos depois declare rendimentos agora se você gostou e utilizou lá o botãozinho na aba bens e direitos mas tem algum fundo que você não tinha mais em 31 do 12, mas recebeu rendimentos, então você vai ter que usar esse, esse, esse método, vai ter que ir até a aba bem, é, rendimentos isentos e não tributáveis para poder declarar esses dos quais você já não era cotista no final do ano. E como que faz? Voltando, <laughs> Voltando ao menu lateral que tem todas as, as abas lá do programa da Receita, Agora a gente vai clicar em rendimentos isentos e não tributáveis. Todo mundo te fala que rendimento de fundo imobiliário é isento de imposto de renda para pessoa física, não é isso? Então, aonde você declara um rendimento que é isento? Na aba rendimentos isentos e não tributáveis. Clicou lá, essa é a carinha da, da nova aba que você vai encontrar lá em cima o nome da, né, da onde você tá rendimentos isentos e não tributáveis, já apareceu aí o que eu tinha declarado direto pela aba bens e direitos, né? Percebe? Já tem lá o, um deles que era o BTG Pactual Logístico e tal. Então vamos dizer que tinha um fundo que eu vendi durante o ano, então eu preciso também usar esse menu em separado. Então eu vou clicar em novo, cliquei lá no botãozinho novo, fui no meu informe de rendimentos para procurar, a, as informações que eu tenho que usar no rendimentos isentos e não tributáveis. E aí é o seguinte: primeira informação que tem, identificação da fonte pagadora. O que, que a gente vai fazer? Eu a partir desse ano vou te dizer para usar o CNPJ de cada fundo imobiliário e não mais o CNPJ que aparece como fonte pagadora. Arthur, até o ano passado você tinha uma, um entendimento diferente. Sim, eu tinha entendimento diferente. Eu usava o CNPJ que estava lá como fonte pagadora. Se era do fundo e da administradora, pouco importava. Eu usava, olha, não é isso que chegou para mim o informe de rendimentos, não é a informação que eu tenho, fonte pagadora. Então é isso que eu vou utilizar. Agora é o seguinte: se em bens e direitos eu tenho que colocar o CNPJ do fundo, se eu vou usar este atalho que já copia o CNPJ do fundo para a parte onde eu declaro os rendimentos isentos e não tributáveis. Então eu vou manter uma unidade aí dessa informação. Já pensou? Uma parte dos meus fundos imobiliários, aqueles pelos quais eu aproveitei a facilidade de fazer via bens e direitos, eu usei CNPJ do fundo. Para outros, eu vou usar CNPJ da administradora ou CNPJ da fonte pagadora, seja lá qual for. Então eu vou seguir uma linha de raciocínio só. Tá? eu vou passar a utilizar, mesmo quando eu for direto em rendimentos isentos e não tributáveis, eu vou utilizar o CNPJ do fundo. Tem o CNPJ do fundo em todos os informes de rendimento? Não, alguns colocam, outros não. Como que eu vou saber, então, qual é o CNPJ do fundo? A Santo Google resolve tudo. Você vai achar no site da B3, oficialmente, no site da B3 e no site da administradora do fundo. Agora, basta aí também num programa especializado, num site especializado, tipo o Clube FI, é muito fácil encontrar o CNPJ do, do fundo imobiliário especificamente, ou dar um Google lá, que você vai encontrar. Tá? Vamos voltar aqui para a tela. Então, no informe de rendimentos, CNPJ da fonte pagadora, eu vou sugerir que você use o CNPJ de cada fundo imobiliário. E depois, você vai encontrar ah, as informações... Do, dos fundos e de quanto você recebeu de rendimentos, inclusive direitinho é, com, com o valor a, a lançar. E você vai fazer um lançamento para cada fundo imobiliário. Tá? Já que você vai utilizar o CNPJ de cada fundo imobiliário, então não dá mais para agrupar, porque tem administrador. O BTG é um exemplo clássico disso: o BTG é o maior administrador de fundos imobiliários, em quantidade, ele administra a maioria dos fundos imobiliários no Brasil. Então, na hora de enviar o informe de rendimentos, muitas vezes ele faz um informe só e coloca lá todos os fundos. Digamos, eu não sei de cabeça quantos, quantos fundos o BTG administra. Digamos que ele administre, sei lá, uns 80 fundos, não sei. Que desses 80, por acaso, seja cotista de 10 fundos. Então, o que ele vai fazer? Pega em um informe de rendimentos, coloca lá meu CPF e tal, coloca os 10 fundos na mesma cartinha, quanto que eu recebi especificamente de cada um e no final ele coloca um totalizador. Se for usar como referência lá o CNPJ da fonte pagadora, dá para juntar tudo e colocar uma informação só. Agora, se você vai usar o CNPJ de cada fundo, então você tem que colocar exatamente quanto você recebeu de cada fundo. Então, nesse exemplo, digamos que você recebeu um informe do BTG e que você é cotista de 10 fundos administrados por ele, vá procurar o CNPJ de cada fundo e coloque em na... na nos rendimentos isentos e não tributáveis linha por linha, tá? Para cada fundo o valor específico que você, você recebeu de cada um deles. Não vai mais somar e colocar numa coisa só, né? Então continuando, vamos lá para a tela dos rendimentos isentos e não tributáveis. Novamente, ó, ó, lembrando dessa solicitação aqui, ó. Olha que interessante, é uma solicitação. Não é uma, uma afirmação categórica, é uma solicitação da, da outra administradora da MAF que você use o CNPJ do fundo, mesmo nas informações dos rendimentos recebidos. Clicou lá em novo rendimento isento e não tributável. Aparece todos os códigos disponíveis e você vai para o 26outros. Já anotou esse padrão? Se não está escrito exatamente aquilo que você vai declarar, você vai usar outros. Então, você pode ver todos os códigos que tem aí. Nenhum deles vai estar escrito rendimentos de fundo investimento imobiliário. Então, você vai em outros, tá? Então, código 26 outros, titular ou beneficiário. Tanto faz, né? Tanto faz, não. Se é do titular ou se é do beneficiário, já vai aparecer automaticamente o CPF e o nome do titular ou do beneficiário. E aí, você vai colocar o CNPJ da fonte pagadora, o nome da fonte pagadora e. Na descrição, rendimentos de fundo imobiliário. Como no exemplo o, do BTLG eu já teria declarado diretamente por bens e direitos, eu peguei de um outro fundo essa declaração que eu estou fazendo agora só dos rendimentos. Então, pus lá CNPJ do fundo, nome do fundo, escrevi na descrição ó, rendimentos de fundo imobiliário e qual o total que eu recebi de rendimentos desse fundo faço isso para cada um dos fundos imobiliários que eu tiver recebido rendimentos e se eu não já não tinha feito isso direto no menu bens e direitos. Bom, essa é uma dúvida que deve estar passando pela cabeça de quem já investe há mais tempo. Pô, até o ano passado eu usava o CNPJ da administradora ou usava o CNPJ que aparecia lá como fonte pagadora. E agora, a professora, está falando para usar o CNPJ do fundo. O que, que eu faço? Eu retifico as minhas anteriores? Minha opinião. Não tenho como te dar uma resposta, o certo é isso, o errado é aquilo. Minha opinião. Ou melhor, o que eu vou fazer? Eu não vou retificar as minhas anteriores. Por quê? Eu invisto em fundo imobiliário desde 2010. Então faz... eu já entreguei 11 declarações. Certo? Sem usar o CNPJ do fundo, usava a CNPJ da administradora, depois comecei a usar o CNPJ que aparecia na como fonte pagadora, sem me preocupar se era administradora ou fundo. Né? E agora estou falando que eu vou passar a usar o CNPJ do fundo. Bom, eu já entreguei 11 declarações. Todas elas foram processadas direitinho, não, não caí na malha fina. Então eu não vou retificar, certo? Mas passei a entender que é mais, mais coerente usar o CNPJ do fundo, e eu vou, vou passar a usar o CNPJ do fundo, e no tutorial, evidentemente, estou falando para você fazer o mesmo. Tá? Agora, então, se você vai fazer isso, está preocupado que até o ano anterior estava diferente, precisa retificar? Acredito que não, acredito que não. Agora, posso putz, encher o peito e falar, com certeza não precisa Não, não tem como, tipo, como fazer isso, sou uma pessoa responsável, não vou afirmar aquilo que eu não tenho como, como afirmar. Tá? mas, particularmente, eu não vou retificar e acho que não vai ter problema em relação a isso. Vamos lá, continuar aqui que tem mais informações. A questão do crédito em trânsito. Tem situações em que o rendimento foi anunciado numa data, mas pago em outra e perceba que para a declaração de imposto de renda importa para a receita tudo aquilo que aconteceu até 31 de 12. Se aconteceu em uma data futura, já foi o ano de 2022, não vai aparecer ainda na, na declaração daquele jeito. Mas, aquela, até aquela, que, aquela situação que muito se fala em relação à apuração de resultado de fundo imobiliário, é efeito competência, efeito é caixa e tal. Então, tem casos em que você por competência adquiriu o direito de receber aquele rendimento durante o ano de 2021. Mas por efeito o caixa só vai entrar no seu bolso em 2022. Então ele não, não deve aparecer como já recebido, tá? Mas ao mesmo tempo ele não pode sim, simplesmente não aparecer. Então se foi o caso, é raro, mas pode acontecer, vai aparecer no seu informe de rendimento como créditos em trânsito. Eles estão transitando, estão chegando. Em 31 de 12 de 2021, eles estavam a caminho da sua conta, mas ainda não tinham entrado lá. Então, aí você vai declarar de uma maneira diferente. Olha o seu informe de rendimentos. Não tem nada em relação a isso? Então, não se preocupe. Aparece lá créditos em trânsito. Então, é o rendimento declarado e não pago. Sei lá, pode estar escrito assim ou de uma maneira diferente, mas o que interessa aqui é. Se apareceu nessa parte créditos em trânsito. Vai ter um valor, que no meu exemplo aqui é R$ 229,89. Você vai declarar isso em bens e direitos. Olha lá, eu quero chamar sua atenção de que, apesar de ser um negócio complicado fazer essa declaração, ela não deixa de ser intuitiva. Você adquiriu o direito a receber essa grana. E não tinha recebido ainda em, em 31 de 12 de 21. Então o que, que você tem? Você tem um direito de receber esse, esse rendimento. Aonde que você declara isso? Em bens e direitos. As cotas que você tinha, bens. E os direitos do que você tinha a receber. Então a gente vai novamente, apesar do assunto aqui ser rendimentos, para este caso raro e específico de creditados e não pagos, de valores em trânsito, a gente vai voltar para a ficha de bens e direitos. Olha lá onde você vai declarar. Ó. Bens e direitos, novo bem e direito. Agora é cota de fundo imobiliário? Não. É um rendimento que você vai receber durante o ano de 2022. Muito provavelmente já recebeu a essa data, né? Mas o que você está informando para a Receita Federal. São dados passados. Então você vai lá, grupo 99, outros bens e direitos, código 99, outros bens e direitos, e aí escreve na discriminação. Rendimento de fundo imobiliário a receber. Quer colocar mais detalhes? Quer colocar todo o texto que aparece no seu informe de rendimentos? Pode colocar o que você quiser. E aí, na situação em 31 de 12 de 2021, você coloca o, o valor, tá? E a Receita vai saber então que isso está em trânsito, que isso é um direito, não, não é um bem ainda, mas é um direito que você tem a receber. E aí, no ano que vem, quando você for fazer a declaração de 2023 referente a 2022, isso vai estar tá lá como um dos seus bens e direitos. E aí basta você excluir, ou melhor, excluir, não, deixar como zero. Né? Mas isso em 2023. Agora, 2022, se você teve créditos em trânsito. Você coloca a situação em 31 de 12 de 21, o valor que estava em trânsito. No ano que vem, você deixa zero e aí já está tudo redondinho a sua declaração novamente. Vamos para um, um dos últimos assuntos que a, afeta bastante gente. Todo mundo que vendeu cotas o ano passado, se vendeu, teve lucro ou prejuízo. Se teve lucro, já tinha que ter pagado o imposto de renda. Se não pagou ainda, vai pagar agora com muitos juros. mas... Como que eu declaro então o resultado das minhas operações? A gente vai para uma outra ficha, uma outra aba do programa de declaração, que é essa aqui também. Mudou de nome esse ano, mudou de nome. Olha lá, na tela. Volto lá para o programa da Receita, procuro renda variável, não, naquele menu à esquerda, renda variável, operações em FI ou FIAGRO. Está vendo aí que eu deixei maior na sua tela para você enxergar? Renda variável operações em fi ou fiagro. Fiagro é novidade também, né? Já aparecendo no programa da Receita. Como a regra de tributação é a mesma, ela juntou tudo numa coisa só. Então cliquei lá, operações em fi ou fiagro. Depois a tela que aparece é igualzinha do ano passado, dos anos anteriores. Vai aparecer uma tabela e que em que em cada linha representa um dos meses do ano. Olha lá, linha 1 é janeiro, depois fevereiro, março, abril e tudo mais. As colunas, cada uma tem um dado específico, mas perceba que a maioria das colunas é mais escura é tipo um cinza ou um azulado, mais, pare... mais escuro e algumas poucas colunas e linhas você enxerga ela branquinha mesmo. As brancas são a que você consegue digitar, todas as outras serão calculadas automaticamente pelo programa da Receita Federal. E aí, no mês de janeiro, Todos os meses na primeira coluna, tem o resultado líquido do mês. É aí que você declara se teve lucro ou prejuízo quando fez cotas, quando vendeu cotas, né? Vendi cotas, então tive lucro ou prejuízo. Resultado líquido do mês, é aí que você declara. Perceba que na coluna do lado, resultado negativo até o mês anterior. Só a primeira linha tá branquinha. Só na primeira linha é possível digitar. As demais não. Então, o que é isso aí? Vou virar aqui, ó resultado negativo até o mês anterior. Você já investe em fundo imobiliário há alguns anos ou pelo menos antes de 2021. Você já investia desde 2022 e no final do ano de 2000 e no final do ano de 2020 2021 você passou com prejuízo. Você vendeu cotas ao longo do ano e teve prejuízo. Você sabe que esse prejuízo você pode compensar com lucros futuros. E aí, o que, que você tem que fazer? Informar para a Receita qual era esse prejuízo. Mas, Arthur, eu invisto faz tempo, faz vários anos, e eu já informei, está na declaração do ano anterior. Por que, que quando eu clico aqui, ele não puxa automaticamente essa informação? Olha, o porquê não puxa automático, não sei. Mas não puxa automaticamente. Um monte de coisa ele já, já carrega da, da declaração do ano anterior, né? Mas esse dado de resultado negativo até o mês anterior, nunca puxa automaticamente, tá? O que você vai fazer? Vai digitar na mão. Caramba, Arthur, eu não lembro. Isso é de dezembro de 2020. Eu não lembro. Vai lá na declaração de 2020. E aí procura que você tenha informação lá, tá bom? O programa poderia certamente puxar isso, mas não puxa. Não se preocupe que está anotadinho. Se você declarou em 2000 e, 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 de, declarou no ano passado, né? declarou em, em 2021 em relativo ao fechamento do ano 2020, basta pegar a sua declaração do ano anterior que você encontra. E aí você vai digitar aqui. Outra coisa que acontece muito, a gente está falando de um prejuízo. Então você vai lá e coloca menos alguma coisa e aí o negócio não preenche. Você começa a achar que seu teclado está com problema, mas não está. Olha o nome da coluna. Resultado negativo até o mês anterior. Então, a Receita sabe que o valor que vai ser digitado aí é negativo. Você não coloca o sinal de menos. Você simplesmente digita o valor. Tá bom? É, é contra-intuitivo. Você vai digitar um valor positivo. Você não vai colocar o sinal de menos. Mas não precisa colocar, porque já está escrito que o resultado é negativo. Tá? Então, a partir de agora, eu vou. Inventar uma historinha de operações que foram feitas ao longo do ano de 2021. Perceba que sempre que eu fecho uma operação, então comprei cotas em uma determinada data, depois eu vendi as cotas, eu tenho que apurar o meu resultado, lucro ou prejuízo, e fazer essa apuração mês a mês. Quando que eu vendi? Vendi em janeiro? Vendi em janeiro. Tive lucro ou prejuízo? Apuro que depois eu vou ter que declarar aqui. Então vamos imaginar uma sequência ao longo de alguns meses em que eu, você, tanto faz tenha feito operações, apurado os resultados e como que isso vai se refletir no programa da receita. Primeira coisa aqui, ó. No ano de janeiro eu vendi cotas, não, eu não vendi cotas, mas eu tinha prejuízo do ano de do ano anterior, prejuízo de 500 reais. Então eu fui lá e digitei, tá vendo, ó. Janeiro, resultado do líquido do mês zero. Eu nunca não vendi nenhuma cota, então não tive nem lucro nem prejuízo. Mas eu tinha prejuízos acumulados do, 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 até o mês anterior. Mês anterior a gente está falando dezembro do ano de 2020. Então eu fui lá e digitei. Só nesta célula que é possível digitar. Se você prestar atenção aqui na, na continuação, ó, ele já coloca, é automático aqui a gente não digita, prejuízos a compensar 500 reais porque eu digitei aqui, então ele sabe que eu tenho 500 reais de prejuízo a compensar. Tá? Aí no mês de fevereiro, fiz alguma movimentação? Não, nenhuma. Não vendi cotas. O assim. que se eu só comprei não, não importa. Não né? importa aqui se eu tive resultado. Então, para ter resultado eu tenho que ter vendido. Em fevereiro não, não vendi nada. Em março eu vendi. Vendi cotas e tive prejuízo de 150 reais. Eu sabia o preço que eu comprei, eu sei o preço que eu vendi, eu apurei meu resultado e tive prejuízo de 150 reais. Então, vem aqui, ó, resultado líquido do mês, menos 150. Aqui sim eu tenho que usar o sinal de menos. Eu já não tinha um prejuízo acumulado de 500? Então, olha aqui, ó, o programa calculou automaticamente, tá vendo o meu mouse aqui, ó? O programa calculou automaticamente que eu tenho 650 reais de prejuízos acumulados. Ele vai considerar isso quando eu tiver lucro. Segue a nossa historinha. Mês de abril, zero, não vendi nada, não tive nem lucro, nem prejuízo. Mês de maio vendi cotas com lucro, tive 600 reais de lucro. Tem que pagar imposto de renda? Como eu tenho prejuízos acumulados, eu vou compensar. E quem faz essa conta aqui na hora de declarar é o programa da Receita. Mas ao longo do ano sou eu que tenho que ter esse meu controlezinho, certo? Então, ó, em maio eu tive, tive lucro de 600 reais. O programa sabia que eu tinha 650 de prejuízo, então ele não vai me cobrar nada de imposto de renda e ainda sobrou 50 reais de prejuízo a compensar Ó, imposto a pagar zero imposto a pagar zero em junho não operei em julho tive 400 reais de lucro bom eu tinha prejuízo a compensar tinha mas era só 50 reais. então eu ditei aqui que eu tive 400 de lucro no mês de julho o programa sabia que eu tinha 50 ainda de prejuízo qual que é a base de cálculo do imposto de renda então? R$ reais. Não tem mais prejuízo a compensar. Qual que é a alíquota do imposto de renda? 20%. Qual que é o imposto devido então? R$ reais. 20% de 350. Já já eu falo dessa dessa outra coluna. Então o imposto a pagar R$ reais. E aí eu venho aqui tem que digitar o imposto pago. Arthur não paguei. Tenho imposto a pagar e não paguei. E agora? Agora é o seguinte. Paga com muitos juros. Na declaração você vai declarar. Agora o pagamento efetivamente tinha que ter acontecido já no ano anterior. Como que é a regra para pagar o imposto de renda? Apurar e pagar o imposto de renda, percebe? São coisas diferentes? Apuração, pagamento, declaração. A gente está na fase de declaração. As coisas acontecem em momentos diferentes. A regra é que quando você tem lucro, você apurou este lucro, você paga o imposto de renda até o último dia útil do mês seguinte do, do mês da venda. Então, no exemplo aqui, ó, pode voltar para a tela. No nosso exemplo aqui. O lucro que já foi imposto a pagar, né, porque compensou todos os prejuízos anteriores e tal, esse lucro aconteceu no mês de julho de 2021. Então, a, até o último dia de agosto de 2021, você já tinha que ter pago esses 70 reais. Pagou? Maravilha, você vai declarar aqui, ó, paguei 70. Tinha 70 a pagar, pagou 70, bateu os valores, a receita fica feliz da vida com você. Não pagou? Aí a verdade aparece. Você não pagou, não tem como como você digitar e que pagou, senão, claro, que vai ser muito fácil para ela perceber isso. Então, se for o caso, não paguei e agora o que, que eu faço? Vai pagar agora, só que vai pagar com multa e juros. E, Arthur, como que eu sei quanto de multa e quanto de juros? Dá um Google aí, ó, Sicalc Web. Sicalc é um programinha oficial da Receita Federal também. Então, você vai colocar lá qual foi o valor do, do imposto, qual é o mês de referência, e aí ela já vai calcular, então, ela sabe quando que você tinha que ter pagado, e aí ela vai calcular multa e juros até o valor de agora, ou até o dia de hoje, e aí você aproveita e já paga tudo certinho. Aí eu volto lá, então, e declaro, certo? Porque agora eu paguei, mesmo que tenha sido com atraso eu paguei, sim. E declaro qual o valor? R$ Mas, Arthur, eu paguei e 83,14 com multa e juros, tá bom, mas aqui está perguntando o imposto, o imposto foi 70 todo o resto foi multa e juros, então você declara R$ reais, tá bom? Claro isso, declara o valor que você tinha que ter pago, tá? embora obviamente você tenha pago aquele valor adicionado de multa e juros. Vamos voltar para a tela. Então, em julho, quando você teve aquele lucro de 400, efetivamente você zerou, não tinha mais nenhum prejuízo. Uma, acumulado, porque você gastou, ó, teve lucro de 400, aproveitou os últimos 50 de prejuízo, passou a calcular o imposto de renda sobre 350 reais, pagou o imposto de renda. Maravilha! Daqui em diante, você não tem mais nenhum prejuízo acumulado, qualquer novo lucro vai ser tributado, né, porque não, não tem mais nada para compensar. Então segue a minha historinha, em agosto eu não tive nem lucro nem prejuízo, porque eu não vendi cotas, ou vendi cotas e milagrosamente empatou. Pode acontecer de eu ter vendido cotas e o resultado ter sido zero, empate? Pode acontecer. Então, se foi o caso, você declararia também esse valor zero. Tá? Em setembro vendi cotas novamente e tive lucro de 300 reais. E agora, tem resultado negativo até o mês anterior? Não. Então, qual que é a base do cálculo do imposto? 300 reais. Qual que é a alíquota? A alíquota, 20%. O imposto devido é de 60 reais. Tem que pagar 60 reais. Tá. Nesse caso aqui, em setembro, eu vou colocar mais uma informação. Por que, que eu não pus já na primeira? Porque para você perceber que tem gente que coloca, tem gente que não coloca, e eu quero te mostrar as duas formas. Lembra que na nota de corretagem aparece o que o mercado chama de dedo duro, que é um... Uma retenção de imposto de renda retido na fonte quando você faz uma venda lá, retém um valor que é 0,05%. Lembra disso? Então você pode, você pode, é, é um, um tributo que você pagou na frente, ele foi retido na fonte. Então agora você pode compensar isso aqui. Então você poderia pegar, ó, meu lucro foi de 300, eu tinha que pagar 60, mas aparece lá na nota de corretagem que durante o mês tal, foi, foi retido R$ 1,25 de imposto de renda retido na fonte das várias vendas que eu fiz de fundo imobiliário. Então, você coloca aqui. Ao invés de pagar R$ 60,00, você é paga R$ 60,00 menos R$ 1,25 que você já havia pago anteriormente. Né? E, então, quanto que é o imposto a pagar? R$ 58,75. Qual que é o imposto pago? R$ 58,75. Tem problema se você não fizer assim, não, não tem, não tem muito problema. Porque é o seguinte, é uma informação a mais, é um controle, lembra que aqui é só hora de declarar, isso tudo você já teria que ter apurado ao longo do ano, em cada operação que fez. Então é um controle a mais que tem gente que fala, putz, é um valor tão pequenininho que eu não vou esquentar com isso, não vou ficar aumentando a, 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 as continhas que eu tenho que fazer. Então, se você não não considerou isso na hora de apurar o seu resultado, não tem problema. Tá, mas aí, agora que você está vendo isso, fala: mas, mas efetivamente eu paguei essa grana, eu vou deixar de graça lá para a Receita? Não, tem um outro lugar onde você vai declarar isso. Tá? Última coisa que eu quero te falar a respeito dessa parte de declaração dos resultados é que tá claro aí, você está vendo na tela, mas para que a gente não, não deixe dúvida: Importa qual fundo que você vendeu. Importa quantas cotas, se você vendeu parcial, se você vendeu total. Percebe? E se eu vendi no, no mês lá de julho, eu vendi cinco fundos diferentes. Alguns eu tive lucro, outros eu tive prejuízo tal, como que eu falo para Receita qual era o fundo? Não fala, ela não quer saber. Ela só quer saber o resultado líquido de todas as suas operações. Então no mês de julho, você vendeu cinco fundos imobiliários que você tinha. Em dois deles você teve prejuízo e em três deles você teve lucro. Soma todo o resultado. O que foi de prejuízo, com o que foi de lucro e tal. No final, o que sobrou de resultado líquido? É isso que você vai informar para a Receita. O que era, qual foi que você comprou, qual foi que você vendeu? Essa informação ela aparece indiretamente lá em bens e direitos. Né? Se você já tinha carregado. Ou se você eh, comprou e vendeu durante o ano de 2021. Interessa mais para a Receita, ela quer saber para que serve a declaração de imposto de renda. São as nossas demonstrações financeiras, o nosso balanço patrimonial, a nossa demonstração de resultado do exercício. Ela quer saber o que você tinha no final do ano. Ela compara com o que você tinha no ano anterior. E o que, que explica a diferença de patrimônio? Quanto entrou de dinheiro, quanto que saiu de dinheiro. Entendeu? Então ela não precisa dos detalhes, ela precisa comparar a coerência dessas informações. Ó, o seu patrimônio no final de 2020, que já foi declarado, era de, sei lá, 500 mil reais era o seu patrimônio. Chega no final de 2021, seu patrimônio é de 700 mil reais. A receita fala, opa, cara, aumentou bem o patrimônio dele. O que explica isso? Balanço. Quando você olha lá em bens e direitos, né, já ficam as colunas. Patrimônio era 500, agora é 700, isso é balanço, é uma foto do que era o seu patrimônio em 31 do 12. O que explica esses 200 mil a mais de patrimônio que a pessoa acumulou ao longo do ano? Então vamos ver. Tudo que entrou de dinheiro, tudo que saiu de dinheiro. Quais foram as fontes de receita dele? Salário, aluguéis, rendimentos de fundos imobiliários, pensão alimentícia, todas as fontes. Ah, tá bom. Então o cara recebeu. Ao longo do ano recebeu 600 mil reais e gastou 400 e sobrou 200 adicional no patrimônio dele. Tá bom, a informação é coerente. A informação é coerente. Agora, você aumentou o patrimônio em 200 mil. Lembra que eu já te expliquei que a receita não quer saber o quanto vale atualmente as suas cotas, quanto vale atualmente a sua casa, ela quer saber o preço de aquisição. A flutuação de preço não importa. Então, seu patrimônio, você vai só repetindo aquilo que você já tinha. Seu patrimônio era de 500, agora é de 700. Se você ganhou 200 mil reais ao longo do ano, então você não comeu, não morou, não pagou aluguel? Como é que você teve um incremento de patrimônio se você não teve receita que explique isso? Então, você vai parar na malha fina né, para explicar. Talvez tenha uma explicação, sei lá, se for bem de papo, talvez tenha uma explicação, mas a receita vai querer ouvir a sua história. Né? Ou então você tinha 500 e terminou o ano, você tem só 400. Bom, o que, que explica isso, né, Essa, a Declaração de Imposto de Renda é isso que eu estou que falando do ponto de vista financeiro, são as nossas demonstrações financeiras para a Receita Federal. Então, ela não precisa dos mínimos detalhes, qual era a cor do seu carro, qual era exatamente o fundo que você vendeu e tal, ela precisa saber a origem das suas receitas, destino dos seus gastos e o, seus, o seu patrimônio no dia 31 do 12, tá. Então na parte lá dos resultados, você não precisa falar qual era o fundo e qual o dia exatamente que você vendeu, você só precisa falar o resultado líquido, mês após mês. Se foi prejuízo ela já vai calculando que você tem prejuízo a compensar. Se for lucro, ela já sabe quanto que você tinha que pagar de imposto de renda e você declara que pagou. Tá certo? Mas pagou durante o ano anterior. Estamos quase terminando. Vamos voltar aqui para a tela. Então aqui, ó, o resultado negativo de janeiro deve ser preenchido sem sinal de menos, tá? Porque é uma coluna de resultado negativo. O programa já calcula toda a compensação e imposto devido automaticamente e você já deveria ter pagado o imposto, agora é hora só de informar. Aquele dedo duro, aquela retenção de 0,05%, se você não informou aqui, veja, você vai informar aqui se efetivamente você compensou isso na hora de pagar. Né? Se você não compensou, você não vai informar aqui. Então, você não, não foi nesse nível de detalhe no mês a mês ao longo do ano. Agora, na hora de declarar, as corretoras te entregam né, um, um informe de tudo que foi retido, do valor total no ano. Quer declarar isso? Então, você vai lá em outro menu, em outra aba. Ó, imposto retido barra pago. Porque é isso que é o fato do dedo duro, né, que o mercado chama. É um imposto que foi retido ao longo do ano. E que já está pago, você pagou. Então você vai lá, clica agora neste menu e vai no item 3, ó, Imposto sobre a Renda na Fonte da Lei 11.033 de 2004. Esse é o nome oficial dele, vamos dizer assim, mas o que a gente trata no dia a dia do mercado financeiro é chamar ele de dedo duro. Então, ó, Item 3, Imposto sobre a Renda na Fonte, Lei 11.033 de 2004, você vai lá e coloca o um, um somatório de todos os valores. Arthur, eu operei em três, quatro corretores diferentes, então eu tenho três, quatro informes de tudo que foi retido. Declara, soma tudo, declara uma coisa só aí. Bom, com isso, a gente resolveu aqui a declaração de uns 95% dos investidores e investidoras que, que fizeram investimentos em fundos imobiliários ao longo do ano passado. Agora eu vou tratar de casos bem específicos. Que é de reembolso de rendimentos de, de imposto de renda retido na fonte. tá? Se você alugou cotas ou se você teve uma amortização total, um fundo que foi liquidado, teve a amortização total, o resgate do fundo, então presta atenção nesses detalhes que eu vou te mostrar aqui. Vamos lá. Reembolso de rendimentos e imposto de renda retido na fonte. Você alugou cotas. Você sabe que quando você aluga cotas, o rendimento efetivamente não é você que recebe. Quem recebe é quem alugou as cotas de você, é o tomador das suas cotas, mas a B3 sabe que aquele dinheiro é seu, então ela debita do tomador e credita para você. Mas aparece no seu extrato o quê? Rendimento? Não, aparece reembolso de rendimento. E é um dinheiro que você recebeu e você tem que declarar. Então, como que você vai fazer? Vai lá no site da B3, clica na área logada, deixei em vermelhinho aqui, ó, área logada do investidor na B3 clica lá, faz se você não tem, faz o seu cadastro, põe seu CPF, sua senha, tudo mais. Entrou na área logada, você vai encontrar um monte de informação, inclusive informes. Baixa lá o seu informe, tá? Ele tem mais ou menos essa cara, o informe de reembolso do BTC. Eu, eu não, não consegui um atualizado do ano de 2022, não sei se a b 3 mudou a cara, a cor dele e tal, mas é mais ou menos assim. Então, as informações vão estar tá lá. Você declara da mesma forma que tiver no, no informe de reembolso da BTC, da, do, da, da B3, do BTC, seja lá qual o nome que está sendo utilizado. E aí você consegue fazer a sua declaração em rendimentos isentos e não tributáveis, tá? em outros da mesma forma e declara lá. Outra coisa é: se você alugou, além de eventual reembolso de rendimentos, você recebeu aluguel, né? Você tinha cotas, eu falei, aluga elas para mim, eu vou te pagar x% ao ano de aluguel. Esse dinheiro, então, é o aluguel, você também tem que declarar. Foi uma, uma fonte de, de, um, de um dinheiro que você recebeu. Essa operação de ser doador na operação de aluguel de cotas é uma operação de renda fixa. E a B3 também vai ter um informe de rendimentos para isso. Então, a operação de aluguel é considerada de renda fixa, o imposto de renda é retido na fonte, e a B3 vai te disponibilizar o um informe de rendimentos. E aí, neste caso, como é um imposto de renda retido na fonte, você vai declarar em, em, em outro lugar, que é a rendimentos sujeitos à tributação exclusiva. Então vai lá, está tá vendo aqui, já aparece direitinho item 5, rendimentos sujeitos à tributação exclusiva. O mesmo caso vai acontecer se você teve um fundo imobiliário que foi liquidado ao longo do ano e que então você recebeu uma amortização total que também é chamada de resgate. O fundo vendeu tudo que ele tinha, distribuiu o eventual lucro dessas vendas como rendimento e o valor principal, o valor do investimento, ele devolveu para o cotista, e isso chama amortização. E nesse caso a amortização foi total, e o fundo foi resgatado e não, não existe mais. É Isso também, para ter recebido isso, você informou para para, para administrador o seu valor de aquisição de cotas, teve lucro, ela... Já fez a retenção do lucro na fonte. Então, nesse caso, você recebe no informe de rendimentos. Não é rendimento é, e, e seria como, mais ou menos como se fosse um, um, um lucro pela venda. Só que foi retido na fonte. Então é rendimento sujeito a uma tributação exclusiva, outro lugar para declarar. Aonde é esse lugar? Voltando ao menu principal do programa da declaração, clica lá. ó. Rendimentos sujeitos à tributação exclusiva barra definitiva. Clicou lá. 6. Rendimentos de aplicação financeira. Esse é o código. Coloca de acordo com as informações que tiver no, no informe de rendimentos. na ah, No da B3 está diferente, então usa o que tiver no informe de rendimentos, tá? Põe ali o CNPJ da fonte pagadora, põe o valor, o nome da fonte pagadora e pumba, tudo declarado. UFA. Uma hora e vinte falando de imposto de renda, tem umas últimas considerações para fazer. Ainda assim, está em dúvida? Não, professor, acho que não é naquele jeito que você falou que, que declara. Não vai adiantar você mandar uma mensagem para mim, não vai adiantar você mandar o um vídeo de outra pessoa para mim, da, da contadora da bolsa, da Alice Porto, com quem tive a oportunidade de conversar e gravar aqui na exame ontem. Não adianta mandar o meu vídeo para ela ou dela para mim. Você está em dúvida? Você tem que resolver o seu problema. Procure um profissional habilitado, um advogado tributarista, um contador, uma contadora. Tá bom? Fontes oficiais. Fontes oficiais. Pode, pode trazer para mim aqui. Quer tentar resolver a sua dúvida? Então, ao invés de você ficar vendo vídeo do mundo inteiro procurando coisas nas redes sociais, quais são fontes oficiais confiáveis? Que você encontra informação eh, na internet. Primeiro, no próprio programa da Receita Federal, clique em Ajuda, tem, como eu falei, um manual de instruções ali. O que está lá é oficial, foi a Receita Federal que escreveu. E outra coisa, todo ano a Receita disponibiliza um, um documento que é perguntas e respostas e que ficou conhecido como Perguntão. Se você colocar no Google Perguntão Imposto de Renda 2022, você vai encontrar lá. No entanto, não é tão rápido assim a atualização. O que, que eu quero dizer? Hoje, dia 11 de março, o perguntão 2022 não está disponível ainda. A Receita não colocou ainda. Você vai encontrar do ano de 2021, de 2020 e tal. Talvez te ajude, dependendo do, do qual for a dúvida, mas como teve mudanças, inclusive na forma de declaração, espera um pouquinho e baixa e o perguntão 2022. Se você encontrar a resposta para sua dúvida lá. Então também fica tranquilo ali, é oficial, tá? Porque além da. É, é um, um, um FAQ, né? Um, um documento de perguntas e respostas. Então tem pergunta, tem resposta e tem a fundamentação da resposta. De acordo com a lei tal, de acordo com a instrução da Receita Federal tal. Então ali, documento oficial, tá? Não deixa a declaração para o último dia. Sei que não adianta muito falar isso, pra, tem, tem uma parcela da população que só faz no último dia, mas. Não deixe para o último dia. Ao mesmo tempo, não tenha pressa de fazer sua declaração. Vai aos poucos, vai devagar, é muita coisa para lembrar. É todo o ano de 2021. Tudo que você tinha, seu carro, sua casa, o seu salário, seu VGBL, seus fundos imobiliários, seus BDRs, tudo que você fez ao longo do ano, você não consegue lembrar de tudo numa sentada na frente do computador, ficar duas horas lá, faz tudo e manda. Não adianta. Se você fizer isso, você vai esquecer de alguma coisa. Faz aos poucos. Eu faço isso ao longo de mais ou menos uma semana, que evidentemente eu não vou dedicar a semana inteira para isso. Mas eu dedico uma horinha, duas horinhas por dia ao longo da semana, porque sempre quando a gente fecha, acho, acho que declarei tudo, a hora que você chega no travesseiro e fala: opa, esqueci de tal coisa. E aí você tem tempo, não deixando para os últimos dias, você tem tempo de. Uh, ir atrás da informação, caso você não tenha tido o um informe de, de rendimentos, ou, ah, troquei de carro, então vendi meu carro usado ano passado e comprei um carro novo. E aí você tem que saber o nome e o CPF da pessoa para quem você vendeu o seu carro. E se comprou um carro usado, o nome e o CPF da pessoa de quem você comprou, da empresa que você comprou. Você lembrava disso? Aonde que você guardou o documento que tem o nome e o CPF dessa pessoa? Ah, não sei onde foi parar. Então, vai atrás dessa pessoa. Entende? Que não é uma coisa para fazer com pressa. Vai, vai devagar, faz aos poucos, não tenha pressa de entregar. Ah, mas se eu entregar antes, eu recebo a, a restituição antes. Primeiro, não tem garantia, você pode parar na malha fina. E, e se fizer com pressa, mais chance ainda de parar na, na malha fina. Segundo, se a Receita Federal entrega o valor da restituição, isso eu estou falando só para quem tem algo a restituir, corrigido pela Selic, não tem problema, o dinheiro tem valor no tempo. Se você receber depois, você vai receber corrigido pela Selic e isento de imposto de renda. Agora eu te convenci, né? Quando o investidor escuta esse isento de imposto de renda, ele fica feliz. Então, não tenha pressa de entregar a declaração. Não deixe para os últimos dias, porque senão você percebe que está faltando informação não tem tempo para resolver. Comece o quanto antes, mas não tenha pressa de entregar, certo? Siga as informações do informe de rendimentos, está em dúvida e tal, bom, então, a melhor fonte, a fonte oficial dos valores que você recebeu, que você tenha declarado, a quantidade de cotas e tudo mais, a fonte oficial é o informe de rendimentos. Você tem certeza absoluta que está errado? Então, entre em contato com o administrador. Fala, ó, está errado, você precisa retificar esse informe de rendimentos. Ele faz isso, tá? Se for o caso, ele faz isso. Agora... Recebi lá um documento extra-oficial da corretora, eu peguei o extrato da corretora e os valores não batem. Então, a informação oficial é do informe de rendimentos. Tá? Se a dúvida é pequena, a diferença de valores é pequena, segue o informe de rendimentos e tudo bem. Bom, foi isso. Espero, acredito, que tenha te ajudado a fazer a sua própria, própria declaração. O Arthur é complicado, né? Lógico que é complicado, é imposto de renda. O que, que, vai, o que, que é simples em relação a imposto de renda, ainda mais aqui no Brasil? Mas dá para fazer sozinho, dá para fazer. Pode encarar, assiste mais vezes esse tutorial e tal, que você consegue fazer. Temos tempo e temos algumas perguntas? Então, vamos embora. Para quem está assistindo ao vivo, vou aproveitar para tentar tirar algumas dúvidas, porque tem umas que não tem resposta mesmo. Vamos ver? Marco Ramos. Como ficaria a amortização de um fundo imobiliário? Então, ó, Marco, eu respondi ao longo do tutorial. Se ela é uma amortização meramente parcial, a única coisa que você vai fazer é atualizar no Bens e Direitos. Não tem um lugar para você declarar amortização parcial, nem total. A amortização em si você não declara. Você não tinha declarado uh, em bens e direitos que você comprou um fundo imobiliário por 5 mil, aí você recebeu 500 de amortização e agora você coloca uh, 4.500. Não foi isso que aconteceu. Você pagou cinco depois recebeu 500. É isso. Agora esses 500 que você recebeu não é lucro, não é dividendo, não é rendimento. Então não tem lugar para ele. A receita vai perceber, tá? Que foi uma só uma alteração ali no, no valor do seu investimento, tá? Inclusive eu falei na abertura aqui que tem uma administradora que mandou um informe de rendimentos que está errado. Eu vou dizer por que está errado? Porque uh, um dos fundos dessa administradora Pagou uma amortização parcial e ela colocou no informe que aquilo é para ser declarado como rendimentos isentos e não tributáveis. Não é de jeito nenhum. A amortização não é rendimento. Não é rendimento, muito menos isento. Tá? Então a amortização, quando ela é parcial, simplesmente você diminui o valor, né, o valor de aquisição lá nos no bens e direitos, sem alterar a quantidade de cotas. Se ela é total, então em bens e direitos você vai deixar valor zero do fundo que você recebeu total da, da amortização, né? E você informou o seu, o seu custo de aquisição para a administradora, e se você teve lucro, ela, teve, ela fez a retenção do imposto de renda retido na fonte, né? Ela reteve na fonte o imposto de renda e te mandou isso no informe. Então aí você vai em tributação exclusiva e informa aquele valor do jeito que chegou no informe de rendimentos, tá bom? Mais dúvidas, Gustavo Vaz. A declaração pré-preenchida que o governo divulgou já virá com esses dados dos fundos, já que a fonte pagadora já declarou. Gustavo, sim, mas no ano passado teve gente que relatou, não sei esse ano, como eu não uso, tá, a pré-preenchida. Mas o ano passado teve gente que declarou, declarou assim, me reportou, isso que eu quero dizer que os rendimentos de fundos imobiliários apareciam na pré-preenchida como, é, não era como rendimentos isentos, era como, é, qual que é o nome daquilo, deixa eu abrir aqui só para te falar. É o, o, o outro retido na fonte, né, peraí, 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 só um minutinho. Aliás, se você quiser, o, o Guinter, compartilhar minha. Ah, não, sou eu que tenho que compartilhar minha tela com você. Estou né? vendo aqui, eu trouxe o programa da Receita para ficar assim, pronto para essas, essas perguntas. É rendimentos sujeitos à tributação exclusiva e definitiva, né? que é como se fosse rendimento de tudo que é retido na fonte, rendimento de renda fixa, coisa assim. Então, no ano passado, teve gente que me contou que na declaração pré-preenchida os rendimentos de fundos imobiliários apareciam nessa categoria de rendimentos sujeitos à tributação exclusiva definitiva, que não é o caso, eles são isentos. Então, presta atenção porque que vai importar os valores, vai, mas confere se importou tudo, se os valores estão certos e se aparecem no lugar correto, tá? Se não aparecer, minha sugestão é que você delete da de onde está e coloque lá no isentos e não tributáveis. Tem mais? Deixa eu ver aqui enquanto você. Se grima. Antes, a orientação era usar o CNPJ, o CNPJ do fundo na aba bens e direitos e o CNPJ do administrador na aba rendimentos isentos. No programa 2022, vincula-se o rendimento ao direito. Qual o CNPJ usar? Então, isso que eu falei que, é que, por uma coerência, eu vou passar a usar o CNPJ do fundo, né? já que está claro que vai, vai usar o do fundo em bens e direitos. E, se eu for usar aquela ferramenta da, da receita, aquele botãozinho que já facilita a declaração dos rendimentos. Ele vai puxar o mesmo CNPJ que estava declarado na, na aba bens e direitos. Então vou passar a usar o CNPJ do fundo em todas as situações, tá? Agora, efetivamente, eu posso categoricamente te falar é um aqui e outro ali? Não, porque a receita não deixou isso claro. Agora me parece coerente então usar o de o do, do fundo em todos os casos. Aliás. Estou dizendo que a receita não deixou isso claro, mas é, conversei com a, com a Alice Porto, com a contadora da Bolsa, e ela disse que fez uma consulta à Receita e que recebeu a resposta e que é para usar o CNPJ do fundo. Então, também um motivo para que a partir desse ano eu comece a entender que o melhor é usar o CNPJ do fundo em todos os campos. Tanto bens e direitos como rendimentos isentos e não tributáveis. Certo? Tem mais? Não? Olha. Acho que é bom sinal. Acho que o tutorial é, conseguiu tirar a maioria das dúvidas. É isso, então. Ó, muito obrigado pela companhia aqui para quem assistiu ao vivo. Você que a maioria vai assistir esse vídeo ao longo do mês de março, do mês de abril e várias vezes. Então, obrigado pela, pela parceria, pela companhia. E realmente espero de coração que eu tenha te ajudado a preencher a sua declaração de imposto de renda. Grande abraço para você. Sexta que vem a gente volta a falar de fundo imobiliário, tá bom? Entrevistando pessoas do mercado, falando de perspectivas. Grande abraço, bom final de semana, boa declaração de imposto de renda.